As pessoas me perguntam como eu consigo estar sempre animada, mas o fato é que eu não estou sempre animada. Me perguntam como eu consigo ser tão disciplinada, mas o fato é que eu não sou tão disciplinada para exatamente tudo. Me perguntam como eu dou conta de tudo, mas eu não dou conta de tudo. Quando assistem minhas aulas, alguns alunos perguntam como eu consigo enxergar oportunidades em tudo, mas entendam, eu, particularmente, não tive outra opção na vida, a não ser criar as minhas próprias oportunidades. Não sei a origem de tantas ideias, de um olhar tão estratégico, talvez seja do fato de eu não ter tido outra opção, sabe? Já que eu sempre quis alcançar coisas extraordinárias. Mas vocês sabem, né? Sou do time de que conhecimento bom é conhecimento compartilhado. Por isso que é tão importante para mim ensinar o que ninguém ensina. Por isso é tão importante mostrar o passo a passo, mostrar como você pode ganhar dinheiro com aquilo, como pode fazer, de que forma você pode fazer. E esse ano eu consegui fazer isso o tempo todo, principalmente com os meus alunos e com vocês. Sempre que achamos que conhecemos o futuro, mesmo por um segundo, ele muda. Às vezes o futuro muda rapidamente e completamente, e ficamos com a escolha do que fazer a seguir. Podemos escolher ficar com medo dele. Podemos sim ficar parados, tremendo, podemos deixar de nos mover, pensando que o pior vai acontecer. Ou nós vamos em frente para o desconhecido, acreditando que ele poderá sim ser brilhante. Obrigada por estar comigo em 2022 e eu te espero em 2023.